Também luto na guerra. Minha peleja é com a terra, no chão plantando semente. Jamais quero matar homem. Minha luta é contra a fome, para dar vida a muita gente. Nas contendas da lavoura, minha metralhadora é foice e inchada navalha, que na destoca sem dó, cortando pau e cipó, vai sempre vencendo a batalha. Meu combate sem rotina exige também disciplina, de sol a sol trabalhando, debaixo de um céu de anil, no bolso levo um fuzil para ver suor derramando. Debaixo de um sol ardente, na luta ferrenha e quente, não tem barraca e nem rede. Minha defesa é a mina, de água pura e cristalina, onde mato minha sede. Minha trincheira é a serra, e depois que a batalha se encerra, onde eu labutei sozinho, meu tanque não tem canhão. O refresco do sertão é no tanque do moinho. O meu farol é a lua, na luta despida e crua eu tenho por companheira, a quem canto minha história, minhas lamúrias e glória na viola pagodeira. Minha medalha é o celeiro, sempre cheio no terreiro, derramando de fartura, e me incitando que vença, esta é a recompensa desta minha vida dura. E se o fruto do meu labor ao qual tenho tanto amor, a muitos gera riqueza, no final, para mim só resta, somente o suor na testa e o perdão da natureza. Mas quando findar essa guerra, em simples cova de terra, hei de ouvir em aclamação, da brisa fresca da noite e do vento que corta em açoite, descanse, herói do sertão. Isso aí é seu, Joaquim? É. De onde que vem a inspiração para fazer isso? É do cotidiano, né? Eu, como eu disse, eu observando um amigo meu que é um caipira nato de verdade, sabe? Aquele daí eu me inspirei em escrever para ele essa poesia que chama O Soldado da Terra. Ah, é para ele, não é para você? Não é para mim. Eu pensei que era para você. Não, na verdade a gente quando escreve, você põe um pouco da gente na poesia também, porque a gente faz parte disso, né? Mas na verdade eu escrevi em homenagem a um amigo, olhando para ele e me colocando também num lugar dele como caipira, como lavrador, eu escrevi essa poesia. É, o meu nome é Joaquim Inácio Filho, mais conhecido por Quinzinho. Nascido onde, Quinzinho? Em Caçapava, Vale do Paraíba. Caçapava, Vale do Paraíba. É. E a data que você nasceu? 2 de dezembro de 58. Ô Quinzinho, eu vim aqui para fazer um filme com seu pai. Uhum. Porque você quer falar um pouquinho da vida dele, você queria aproveitar o plantio do milho, né? Uhum. Mas já que ele não pôde vir, vamos contar o que você está fazendo aqui. Essa terra, como que foi arada, foi com o trator, você planta com adubo, sem adubo, como que é? Então, na verdade, meu projeto sempre foi de... A minha vida foi o seguinte, eu nasci em sítio, né? Nasci numa área rural, em Caçapava, numa fazenda. E morei só 3 anos na fazenda. Aí, quando eu estava com 3 anos, meu pai se transferiu para a cidade e largou a mão de mexer com roças, coisa, foi trabalhar de pedreiro. E eu cresci num bairro rural lá de Caçapava, mas sempre tive um pé na roça. Meu avô continuou lá no sítio. E eu vivi a vida inteira, até os 30 anos, trabalhando na cidade, mas sempre que eu podia estava na roça. Enquanto meu avô era vivo, eu ia lá visitar. E sempre assim, eu sempre gostei muito de roça, de coisa rural, de coisa caipira e de planta, de criação, essas coisas. Uhum. Só que aí a vida foi, eu fui tocando a vida com 30 anos, ainda estava na cidade ainda. Fazendo o quê? Eu era construtor civil, eu trabalhava com meu pai com obra, né? A gente construía casa. Construía casa. Trabalhei com marcenaria, trabalhei em outros ramos também, mas o meu ramo principal foi construção civil. Aí com 28 anos eu conheci minha esposa, ela morava em Taubaté, trabalhava com
enfermagem. E namoramos, casamos e o pai dela morava aqui, no sítio. Aqui? Aqui vou falar que lugar que é esse aqui. Aqui em São Francisco. São Francisco Xavier, bairro... Do Canelar. Aqui é Canelar. É Canelar. É um bairro, é o último bairro rural de São José dos Campos. Uhum. Encostado com a Mantiqueira, que já faz divisa com Minas. Aqui já, do outro lado já é Minas. Do outro lado já é Minas. Então, aí o meu sogro, na época, meu sogro morava sozinho aqui. E ele adoeceu, a gente precisou vir cuidar dele por um período. Aí cuidei dele aqui 2 anos. Assim, cuidava um tempo, ele dava melhor, eu voltava para a cidade, continuar na minha atividade. De vez em quando ele arruinava, eu voltava de novo. Daí ele ficou doente, eu precisei voltar de novo. Voltar aqui. E aí eu falei para ele, quer saber, negócio, vamos ficar definitivo agora. Enquanto der certo, a gente... E nesse vai e vem, já faz quase 30 anos que eu estou morando aqui também. Ô Quinzinho, eu queria que você falasse dessa terra que está do nosso lado aí. O que você vai plantar aí? Então, eu estou plantando milho, por enquanto é plantio de milho. Depois, na hora que o milho nascer, que ele tiver já com 30 dias, você capina, chega uma terra e na rua do milho você planta feijão. Feijão. É. Que é a vantagem do consórcio, que é o milho extrai nitrogênio, o feijão devolve o nitrogênio. O consórcio, além de aproveitar a terra, a área, né? E a gente aqui na roça está com um problema sério, que até já vou comentar com você, é o seguinte. É os porcos do mato. É, a gente tem um monte de coisa que, as intempéries do tempo, né? A questão ambiental, que às vezes não pode ser próximo de água, perto do mato. E agora, para ver se é a questão da praga do porco, né? O javali, se você plantar uma roça meio distante da casa, ele acaba com tudo. Até aqui mesmo vai vir mexer, com certeza. É. Vai. Então, para mim prevenir isso aí, o que tem que fazer? Plantar próximo, eu vou ter que reforçar a cerca com fio de arame. Em algum lugar vai ter que ter pôr fio de choque, porque senão ele arrebenta. A turma está falando que fio de choque baixinho assim funciona. Vai ter que pôr, porque senão ele vem. O ano passado, eles apareceram aqui comer, porque todo ano eu cato bastante pinhão nesses capão de pinheiro. E esse ano a porcada comeu quase tudo. O pinhão. Antes de você colher? Colhi um pouco, porque era assim, ele come à noite, né? Então o que caía de dia eu pegava. Eu pegava até de tarde, se deixasse pousar o que caiu, já era. Então é... E outra coisa também é a saracura, tem um... Ela arranca. Nossa, você vai ver. Aqui eu vou colocar uns espantalhos meio próximos, que você consiga controlar, porque já perdi roça bastante, porque... Com esse negócio de ambiental, preservação, e aumentou, né? A região nossa aqui, era há 30 anos atrás, 40 anos atrás, isso aqui era tudo pasto, tudo que você está vendo de mato era limpo. Tudo limpo. Então, São Francisco, de 30 anos para cá, devolver, eu acredito que, para fazer uma análise por baixo, pelo menos 50% acho que do sim. que era. Eu acho que é mais. Uhum. Que se você, eu, lá na Casa de Cultura tinha uma fotografia da área dos anos 70, você olhando de São Francisco para cá. Você olhava, você só via pasto. Agora você olha, você só vê mato, não é? É verdade, reverteu. Eu percebi então, isso. Então eu acredito que no mínimo 50. De 50 a 70% voltou tudo de novo. Então os bichos voltaram. É, aumentou. Quer dizer, apareceram, aumentaram. Apareceu de novo, né? Sobre a saracura, eu já ouvi duas coisas que a gente faz. Uma delas é mergulhar a semente em querosene e óleo diesel, né? Porque aí ela sente o gosto e não come. É. A outra é assim, você espalha milho em volta. É isso que eu vou fazer. É. A hora que o milho começar a nascer, é a hora que começa a apontar assim, ó. Aí você joga embora. É, você esparrama um pouco nas beiradas de brecha, que ela come, enche o papo e não arranca. Isso, Mas eu não sei não, o bicho é meio danado. Às vezes ele arranca assim. Depende de quantos você tiver aí pra comer, né? E tem bastante, o bicho tem bastante. Ô, Quinzinho, você planta com adubo ou não? Então, o meu projeto, quando eu vim para cá, era fazer tudo orgânico. Lá nessa outra área que eu morei, a gente conseguiu fazer, eu, meu pai e um irmão, por 3 anos, a gente conseguiu fazer tudo natural. Mas vocês queimaram a área, alguma coisa? Não, não. Não chegaram a queimar? Não. Porque assim, o meu pai, eu aprendi a agricultura com meu pai desde pequeno. É, tudo que sobra vira adubo, né? Uhum. Então, já naquela época, meu pai roçava... A palhada, capinava, incorporava, enleirava assim para apodrecer, né? E fazia leira e não deixar queimar. Queimar nunca foi. A não ser, por exemplo, há muito tempo atrás, por exemplo, eu até não condeno, porque se você roçar uma capoeira, que hoje em dia não é permitido mais, mas antigamente podia. Com toco grosso e tudo, né? Se você fosse roçar uma capoeira, nem que não fosse muito grosso, se fosse pau assim,
para você esperar aquilo apodrecer, ia demorar muito tempo. Então o pessoal queimava. O que que acontece quando você queima? Quando você queima, a cinza vira 90% potássio, né? Os nutrientes, os outros nutrientes de terra é muito pequeno. Então, na primeira planta, dá uma planta muito boa, uhum. porque concentrou todo o nutriente. Certo. Só que na segunda planta vai faltar, porque você queimou, o que você queimou evaporou tudo. Então, esse manejo já foi descartado há muito tempo. Só que não condeno, porque era a ferramenta que o cara tinha na época para poder fazer, né? Uhum. Então, certo. Mas hoje não, hoje eu reverti as coisas, eu procuro trabalhar de maneira natural, mas eu fiz um pouco de compostagem aqui e nessa área eu estou plantando com adubo químico mesmo por causa do tempo. Eu não estou tendo tempo para desenvolver, mas eu estou com uma outra área ali que quer começar um projetinho mais lento. Já estou preparado com composto pronto, com a terra arrumada ali. Aí eu vou começar, daí se Deus quiser para o ano que vem, eu quero ver se aí eu entro nessa área já com, tá. com produção. E você calcareou essa terra? Calcarei. É. O que você espera fazer com esse milho e feijão? Vai vender? Não, na verdade o milho, que assim, quem cria tem que ter trato. Se você for criar galinha, criar porco, né? E comprar o milho lá, porque eu acho o cúmulo isso, a gente morar no sítio e comprar, né, coisa na cidade. Então eu quero construir um paiol, colocar no paiol e criar galinha. Porque aqui a região aqui, para criação de galinha é muito boa, que é tudo aberto, né? É, clima mais seco, frio, E a galinha, seguinte, solta assim, o trato rende mais. Porque o bicho come um bichinho, cisco, uma minhoca, uma coisa, então o trato, o trato é menos, é complemento. Agora, se você for comprar só ou criar fechado, daí não compensa. Uhum. Aí é muita coisa. Ô, Quinzinho, você está falando de quem mora na roça, que tem criação, deve plantar, né? Hoje em dia está uma onda muito grande, né? Tanto o pessoal que já foi da roça e foi para a cidade voltando para a roça, como o pessoal da cidade buscando a roça. É. Você com a experiência que você tem, você já morou nos dois, já viveu nos dois bastante tempo, metade cada um até, né? Você acha que a roça é viável economicamente? Com certeza, não. E outra coisa, quando eu vim para cá, não era de ficar rico, de ganhar dinheiro com isso. Meu projeto era de viver bem, porque na roça, tranquilidade, ar puro, tudo na natureza, viver bem e produzir meu próprio alimento, né? Tornar autossuficiente. Então eu consegui, como eu falei, apesar das interferências que houve de trabalho, de projeto na época, eu consegui mais ou menos ir controlando isso. Por um período de tempo, quando eu tive a ajuda do meu irmão e do meu pai, a gente fez. Lá a gente viveu 3 anos 100% no natural. Então eu tinha lá, tinha gado, tinha o leite, tinha o queijo, né? Tinha o frango, tinha o ovo, tinha a parte de alimento, a gente tinha tudo. A gente plantava arroz, plantava feijão, plantava milho, fazia o fubá com milho nosso lá. A gente tinha batata, inhame, todo tipo de verdura. Mas dentro dessa da vida da roça hoje, né? O que que você foi para a área da agricultura, porque parece que é a sua vocação. É. Mas tem outras opções que você conhece tem, também, não com tem? Com certeza. O que não. que você sabe? Ah, eu vou falar para você, existe uma infinidade de opções. Só para você ter uma ideia, na época que eu me transferi para esse terreno, que eu falei para você que a minha renda estava meio... Assim, logo no início que eu fazia, eu comecei a roçar, né? O que que eu comecei? Quando eu ia roçando, eu achava limão, cravo. Eu achava laranja azeda, lima, framboesa, goiaba, pêssego, tudo no mato. O que que nós começamos a fazer? Porque já era de quem tinha plantado já. Tinha... Não, naturalmente, o passarinho come aqui, cara, lá semente. E nasce a semente lá para um pé de pêssego, lá no meio do mato, um pé de goiaba, lá tudo meio pro meio do mato. O que eu fazia? Eu ia roçando e achando esse tipo de coisa, aí eu levava para casa, a minha mulher fazia compota. De laranja, de doce de casca, gelé de framboesa. E nesse. Eu fui né, me dispondo do que eu achava ali, certo? Então é tudo que eu achava na natureza, e até foi interessante uma coisa que eu me lembrei agora, quando a situação estava meio brava uma época lá, a gente colhia a frutinha da jurubeba. Sei. A minha mãe, a minha avó, que tinha o costume de pegar o giló. Cortava bem fininho assim, refogava ele, cozinhava ele com bastante caldo,
depois fazia um angu desse giló, né? E lá no começo a gente tinha giló, eu fazia com a jurubeba. Aquela marguinha era gostosa. Aí meus irmãos falaram, Deus me livre trabalhar com você. A gente só come feijão com arroz e angu de jurubeba. Mas daí nós fomos encartando no começo lá mesmo, até vir essas outras ondas de melhoria, né? De obra, de coisa. Vamos voltar para sua terra aqui então? Vamos. Essa terra, você está escolhendo o dia de hoje para plantar por quê? A coisa vai com a lua, né? É, não, porque na verdade assim, a agricultura ela avançou muito ultimamente, cheio de tecnologia, de conhecimento científico e técnico, mas a gente tem que respeitar algumas coisas básicas que dos antigos, né? Que o pessoal antigo é bastante sabe. E a gente pelo dia a dia você acaba descobrindo também. Então é o seguinte, o pessoal antigo fala assim, tudo que vai em cima da terra, você planta na minguante. E tudo que vai debaixo da terra, você planta na nova. Então eu mantenho essa tradição de plantar, né, dentro da fase da lua minguante, porque é o seguinte, que o milho que você planta pouquinho e come logo em seguida, não tem importância, mas o milho que você vai guardar no paiol, ele tem que ser plantado. Se você plantar na nova ou na crescente, principalmente na nova, em 3 meses o caruncho come tudo. Tem influência, sabe? A fase da lua influi na madeira que você corta, num cabo de enxado que você corta para usar. Se você cortar fora de lua, não dura. Então eu procuro acompanhar, e como eu estou meio atropelado, mas ainda está dentro ainda da tá fase, eu estou batendo para poder terminar de plantar dentro da fase da lua. Tá certo. E a semente que você usa é comprada, hein? Comprada. Tá. É, eu consegui por um período. Como eu falei nessa época que eu trabalhei lá, fazer semente crioula. Quando você morava na casinha de pau. É, quando eu morava lá. Então eu tirava a semente do meu próprio milho, do meu próprio feijão. Depois. Como mudou a situação agora, eu estou meio atropeladão, eu estou comprando. Mas a minha intenção daqui para frente, me organizando de novo... Semente crioula. É trabalhar só com semente crioula. Legal. Bom, Quinzinho, eu não vou te atrapalhar mais. Agora eu acho que você pode mostrar para a turma como que planta milho. Você já vai plantar então, na enxada ou as covas já estão feitas? É, eu covei um pouco de... Depois eu vou acabar de plantar, depois jogo adubo e covo de novo. Isso, vamos mostrar como é que é. Pegar um pouco. A profundidade mais ou menos, o que é? Meio palmo? Não, na verdade é o seguinte, a cova, como a terra é arada, é uma terra macia. Não precisa cavar muito, é só para você marcar o lugar para distribuir a semente, né? É, não pode ficar muito nem enterrada demais. É, não pode ficar muito enterrada, porque senão demora muito para brotar, né? É. A profundidade é mais só para cobrir. Mas quem não sabe... É coisa de 5 centímetros, 10 centímetros. 5, 10 centímetros. Dependendo da terra, onde a terra é mais dura, fica mais rasa, onde a terra está mais... Isso. Macia, fica mais. Pode fundo. Ficar mais profundo. É. E terminar ali, eu estou com as linhas ali que eu estou terminando. Vamos lá em cima. Eu posso andar na pode, na... pode andar. Aqui, ó. Aí, a semente vai de 3 a 4 grãos. Aqui eu vou plantar 3 grãos, porque depois a minha intenção, quando o milho nascer, tiver com uns 30 dias, eu vou plantar uma linha de feijão. Então eu vou plantar só 3 para não competir muito, né? Senão você ia plantar mais. É, senão ia plantar 4 ou até 5 você pode plantar. Ah, é? Aí de vez em quando cai 4 também, mas se cai 4 não tem importância. Tem problema. É. Então primeiro você lança nas covas e depois você vem fechando. Na verdade eu adubo primeiro. Ah, já está adubado, é verdade. Não, é. Eu adubo, só que é o seguinte, como é muito comprido, então eu vou adubando 4 linhas, volto com 4 linhas, são 8 linhas. Daí eu vou plantando 4 linhas de milho e para não voltar vazio, eu vim plantando 4 linhas, eu vou plantando 8 e volto com 4 linhas para não perder a pernada. Daí vem um milho, depois a hora que eu for com o adubo de noite, eu vou adubando. Tá certo, certo? Tem que pensar, né? Tem que encurtar o tempo e andar menos, porque senão a terra fica muito pisada, né? Também, a terra fica pisada. Quanto mais macia a terra tiver, melhor para a semente sair, né? Então, a profundidade é mais ou menos isso aí. Agora é o seguinte, depois você vai ver a quantidade de terra. Tem gente que aterra bem, diz que para o passarinho não arrancar, mas se você aterrar muito... Ela não consegue sair, ela né? Ela demora mais demora tempo. Demora mais. Né? Até que ela... consiga vencer a terra. Agora, como a gente está
num período totalmente favorável. Por exemplo, novembro choveu bastante, a terra está bem molhada, está quente, né? Vai sair logo, é, né? Vai sair logo. Eu acredito que uns 4 dias já está apontando milho aqui já. Que a média é de 4 a 8 dias para ele nascer. Mas com as condições mais favoráveis ele nasce mais rápido. Então com certeza vai ser com 4 dias já vai estar nascendo milho. Quinzinho, esse adubo aí, qual que é a numeração dele? Esse é o 4148, né? 4148. É. Depois você faz alguma outra adubação ou só essa? Não, só essa. É só essa. Se na verdade o adubo não é tão importante. Tá? O que acontece? A terra, toda a terra, eu aprendi com um agrônomo que toda a terra tem micro-organismo, tem nutriente suficiente para a planta. Senão a natureza estava perdida e ia precisar de adubo, né? Ela tem um adubo dela, que é as folhas, coisa. Mas é o seguinte, o principal, principalmente nessa região nossa, é o calcário. Porque se a terra for ácida, ela não disponibiliza, não os puxa nutrientes. Os nutrientes para a planta. É. Então o que acontece? Você tem que corrigir a acidez. Não adianta você encher de adubo e não jogar calcário. Então o calcário corrige a acidez. Esse adubo é para dar um impulso na planta, né? Que é o básico, até porque nesse sistema convencional de aração e gradiação, você desestrutura tudo a terra. Quando você planta no plantio direto, no plantio orgânico, você mantém a estrutura. Você engorda a terra, como diz o ditado, né? Assim, quanto mais você mexe, mais você empobrece a terra. Então você tem que jogar esse adubo, vai fazer a parte que seria do solo, né? Do composto que compensa a mexeção que você deu. Então, na verdade, é só para isso. Você vai botar quanto para cada cova, mais ou menos? Ah, é o que, a gente põe o que o dedo pega, aqui, mais ou menos isso aqui. É pouquinho para cada cova? É assim? Só isso aqui, ó. Ah. Eu enxerguei um milho aberto aqui, ó. Um grão aberto. Sampaia. Senão a saracura já vai comer. Já vê de longe. E já vai atrair a saracura aí. Aí, ó, o adubo. Você joga... Aí você bota o adubo e já fecha com o pé. Já fecha com o pé, que agora já tá a semente, tá? Quando não tá a semente, você joga o adubo ou a semente. Jogou a semente. Alguns falam que não é bom jogar diretamente, que queima a semente, queima nada. Se encostar, né, na semente. É, não tem já escutei essa história também. É, mas não atrapalha não, que eu já plantei e não deu. Não atrapalhou. Não deu diferença nada, né? O negócio é quando a gente tem tempo. Quando você tem tempo, o que você faz? Você joga o adubo primeiro, dá um chutinho na terra, né? Depois joga a semente e mas quando a gente está sem tempo, então vai tudo vai desse jeito mesmo. Vai tudo no chute, como tá bom. Meio no chute. A planta, eu estou plantando, sabe lá se eu vou colher, se eu vou capinar, é o momento que vale. E se eu morrer também eu morro satisfeito, porque eu, assim, para mim, eu me sinto realizado. Eu vim, apesar de ser de 60 anos só, se eu morrer 60 anos, para mim foi muito bem-vindo. Aproveitei todas as etapas da minha vida, né? A minha infância, brinquei bastante, minha adolescência, a minha... Né? Mocidade, fiz tudo que eu queria. Eu falo para minha mulher, olha, eu não me arrependo de nada e não faço nada contra a vontade também. A pessoa não é obrigada a fazer o que não quer. Faz porque quer. Se ele às vezes está meio contrariado, mas ele consentiu. Então, não quer, não faz, não é obrigado. Não é verdade? Eu falo para ela, você não quer lavar louça? Não lave, eu não vou achar ruim. Não quer deixar a casa bagunçada? Deixe. Né? Faça o que você se sinta à vontade. Que fazer coisa forçada. Uma coisa que eu prezei desde de pequeno. Isso do meu pai é ser livre. Liberdade é o maior valor que você tem nessa vida, é ser livre. Fazer o que você quer. Tem o preço, tem hora, né?
ser muito livre. Mas... Ô Quinzinho, eu tenho que te fazer uma pergunta. Pode fazer. Olhando para você, eu posso pensar assim, esse, pelo seu visual, né? Ou você parece um hippie, ou você parece um místico, né? Que nem o Antônio Conselheiro. É. Ou você também parece um caipira, né? Com certeza. Qual deles é o Quinzinho? Ah, eu acho que eu sou mais caipira. Um caipira meio esquisito, mas... Na verdade é o seguinte, como a gente estava comentando sobre a vida. Eu acho que é o seguinte. Todo ser tem a sua finalidade aqui na Terra. E você não pode passar de espectador. Você tem que se tornar um personagem da vida, não é verdade? Quando eu me decidi a vir da cidade para a roça, eu vim com essa finalidade. De ser uma pessoa diferenciada aqui, né? Apesar de eu ter sido criado na cidade. Isso, essa diferença meu sogro falava. Não, você é da cidade, você não conhece a vida da roça, você não sabe nada da roça. Mas eu falei, não tem importância, eu quero viver essa minha realidade de roceiro, né? Então, o que aconteceu? Eu acabei, por causa desses envolvimentos que eu tive na área de música, de tudo que eu contei para você, acabei me tornando um personagem. Tanto que, por exemplo, a primeira vez que eu experimentei deixar barba e cabelo crescer, foi por brincadeira, meu irmão caçulo mais novo, ele deixou o cabelo e barba crescer e depois cortou e deixou de usar. Eu usei a primeira vez, quando eu tirei, todo mundo falou, pô, mas não, você estragou a sua fisionomia. Já acostumamos você com essa barba e cabelo, se for diferente, aí acabei me tornando um personagem. Então, por isso que eu levo a minha vida desse jeito. Né? Então eu sou mais caipira, eu quero ser caipira, sou de berço, né? Mas quer continuar caipira, na simplicidade. Ô Quinzinho, quando você vai preencher formulário, às vezes pergunta a profissão, né? Então vario. Depende da finalidade do formulário. Sabe? Quando é um formulário só de informação, eu coloco lá agricultor. Né? Quando é um formulário que exige, por exemplo, que nem coisa mais técnica, né? Aí eu coloco lá construtor civil, né? E assim por diante, eu vou colocando de acordo com o formulário. Mas na maioria das vezes é agricultor. Tá, mas então qual é aquele que você se sente mesmo? Hoje eu sou com certeza um agricultor, um caipira. Né? Apesar de eu fazer outras coisas que às vezes a vida acaba te induzindo ou empurrando para fazer, porque na verdade eu não queria mexer com mecânico, não queria mexer com nada, eu queria mexer com terra, plantar e subsistir da terra, isso que eu queria, né? Às vezes a vida vai fazendo curva, vai desviando, mas a gente sempre volta no princípio, né? E o artista? Ah, artista, eu não me vejo como um artista. Na verdade é assim, já volto na questão religiosa. Eu sempre debato a questão do talento, né? Que fala lá na Bíblia que Deus deu talento, né, para a pessoa e a pessoa tem que trabalhar e fazer produzir esse talento, né? Então isso bateu muito comigo. Então eu acho que o dom, que a pessoa fala assim, mas a pessoa já nasce com o dom. Dom todo mundo tem, né? É a mesma história do talento, todo mundo recebe o talento, só que uns desenvolvem mais e outros enterram o talento, não é verdade? E eu, sempre que me é cobrado, ou na medida possível, ou por questão natural da vida, eu vou multiplicando meus talentos, por isso que eu mexo com muita coisa, faço muita coisa e, né, sou reconhecido por muita coisa. Então, mas no fundo mesmo eu só busco uma vida simples, tranquila. Ao mesmo tempo que eu me envolvo, eu gosto de sossego, de quietude, né? Só que Por isso que você mora nesse fundão aqui, Por isso que eu moro aqui. Eu queria morar num lugar mais retirado, como era o outro terreno meu lá. Mas aí a vida vai forçando a gente a mudar, não só, que a gente não vive sozinho, né? Pela família, né? Pelos amigos, pela necessidade, eu acabei voltando para cá. Mas a minha intenção era morar bem mesmo no matão, numa casinha de barro. Ainda vou fazer isso aí um dia. E plantar só o necessário. Para subsistência. Só para subsistência. Legal. Bom, eu acho que está na hora de eu voltar para casa, né? Então, para encerrar tudo esse papinho de mão, eu vou declamar uma poesia que eu fiz por último, que fala do caipira. Que é como eu me vi. Então, eu falo assim, ó. Fui feito do barro das minas da serra. Sou filho da terra, caboclo do chão. Embebido da seiva da mãe natureza,
singela beleza do pai, o sertão. Eu sou um Inácio que honro as origens, amante das virgens manhã do sertão, moldado na forma do princípio bruto, reino absoluto, amo meu rincão. Rezo na cartilha, sou simplicidade, sou fé na verdade, respeito, razão, sou honra, trabalho, sou homem sincero, e tudo o que quero cabe em minha mão. Sou pássaro livre voando no espaço, sou força do braço que trabalha o chão. Sou mito, sou lenda, sou verso que inspira, eu sou o caipira, bicho em extinção. Muito bom, para rimar com bicho em extinção. Então, porque tá acabando os caipiras, eu ainda quero continuar. Vamos ressuscitar eles, rapaz. Mas é isso aí. Muito legal, Pini. Sertaneja, volta aqui pra mim.